Minde Criollo, de commissar Cobertura Criollo. Bij motivo aqui, Goshen Sustainable Development, de cultivai verdura nan típico, abo mestir, patrabo concombre chiquito, sopi jambu, albas toba. Goshen Sustainable Development, da quiere que cada individuo de Banaruba tenha direito de sa onde nan fruta e verdura da vida. E também tenha direito a ter acesso a fruta e verdura fresco, que tenha melhor nutrição para nos curva. Sabe que é a primeira fase que nós temos? Nossa ideia de Goshen para a agricultura sustentável, o que a sustentabilidade significa? Isso significa que a gente anha, botinha anbot de fruta com verdura fresco, local. Então, se agora nós começamos a planta, agora que é a primeira fase, nós seguimos a planta, nós temos outra fase também que nós estamos serrando, outra parte do terreno nós serrando, também nós estamos plantando de inteira, nós estamos usando a técnica que chama raised beds, nós assinamos a nossa planta. E para outro ano, dos nossos meses chega um target, nós temos um target, nossos meses chega um target e financeiro. E para outro ano, por exemplo, nós também temos outra alternativa também, que se bem background controls, pero que usa maneira aquaponics. E nós temos um sistema hidropônico também, nós temos de nosso greenhouse. Nós sei também da costa na tecnologia que nós incorporar. De com uno. Mas a agricultura na Aruba sempre tem um challenge. O challenge mais grande é a água. E outro challenge é como da dia que ter aqui na mesa, na Alta Vista, é ter um hobby barranca, então nós também com técnica inovativa para por planta e também para por conservar a água, de maneira irrigada. Então, o que nós aceita algo de nossa companhia que sempre nos queda o ar, o que nós podemos usar, como nós podemos usar ele e para assim nós podemos. Sigue inovar e três é mesmo brinda é mesmo produto para a gente no local. Então, para um candidato que nos serve, sequer 10% do povo de Aruba. Aceita onde nos chega com a produção que nós temos de concombre chiquito, jambo, bonchi, patia e melão. Banda de sei também. Nós temos pica e portar lechuga também. Ora, nós cresce sei em um sistema hidropônico ou aquaponics. Nós temos ambos de lechuga. E também portar herbs de outra maneira. Então, se aceita, caminha que chega que companhia e também que traz mais com restaurante. Então, se aceita, a segunda visão que eu tenho para a companhia, para nós por não somente brindar o produto, mas também bem com maneira na nova para como preparar o produto. Aceita, vai mandar man. Você não pode oferecer algo só, então, para não conscientizar a gente do que o benefício está de então, como não pode usar ele. Meu nome é James Ocalia, não é você? Eu vivo 9 anos na Holanda, eu vou em Holanda para estudar. Mas vim back a Aruba, para Kiko. Eu meu background é engineering, controls engineering. Então, sei mais, eu fui 9 anos largo na Holanda. Mas eu reparei que agora eu escrevi meu book, minha favorita arubanse em Curaçao e gerechte. Eu quero estimular a gente para comer produto, para a gente conhecer nossa cultura. Então, é cultura e nossa gastronomia também. Então, em meu book, eu saco um hobby portrait de Aruba, eu estou piando de receita com minha mama, com minha velha, a cozinha. Mas, em dado momento, eu reparei que, hey, a receita de criollo, comida criollo, está começando com verdura criollo. Então, na Aruba, não tinha anbots de verdura criollo entre aia. Então, eu senti, para minha missão, para mim vir a Aruba bem com minha família, eigenlijk para cultivar verdura na criollo. Mas também para estimular a gente, não somente para comer de maneira tradicional, mas bem com ideia nova. Para ser uma maneira de trabalhar na sociedade está modernizando e não tanto gente que custa comer, mas nem dando um exemplo de jambo com sopa, para ser uma maneira que custa é baba. Mas logo nós prova de comer jambo, porque jambo tem uma vitamina, logo nós comer de outra maneira, por exemplo, salada, ou com hasele, ou qualquer outra maneira, ou com outro. Outra gente não está vegan para ser, então essa é a minha ideia, essa é a minha paixão. Não somente para bem com a receita nova, mas também cultivar e verdura. Então essa é a minha inspiração. Nós não usamos água séptica para nos matar de verdura, porque a água aqui, se não for processar, porta bactérias, de maneira E. coli, salmonella e bactéria anaeróbica, que fazem dano na saúde. Hopi bia é água séptica também está contendo químico, como clorox, outro desinfectante e material que dá dano na hemata. Então, o conceito que nós temos aqui na Alta Vista é basicamente
Nós estamos trabalhando com o Centro de Reabilitação, que chama Casperança Novo. Então, o Centro de Reabilitação aqui tem estudiante, dos clientes que está trabalhando, nós estamos fazendo um trabalho vocacional. Então, o obrador está fazendo um trabalho vocacional que nós estamos ensinando na agricultura. Para assim, a planta, os obradores e plantamento estão desenvolvendo o caráter. Então, para também, no mesmo momento, nós estamos para produzir produto no local. E nós vendemos essa da três entradas para o centro e também para o overhead de Goshen. Reabilitação e esperança para indivíduos superando a adicção na substância. Um projeto social e empresarial de Hope Aruba Fundação Restauração. Junto com o Teen Challenge Aruba e Global Teen Challenge, tendem a forma um partnership estratégico para prover adulto uma solução integral para assuntos relacionados com droga e álcool. E para ajudar a vir a membro não produtivo da sociedade. Nós somos a copa e reto da nossa sociedade. Reto não correndo com o adicto na droga e álcool. E pensei como Goshen, nós queremos um câmbio, nós queremos aportar para fazer diferença nesse aí. Agora vou comprar nosso produto, agora vou comprar produto de Goshen Sustainable Development. Vou saco, vou aportando a vida de cliente aqui. Para ajudar a melhorar na mesma vida como individual, na vida como família, assim o impacto de nossa nação e também a nossa isla de Aruba.